Olá, minha gente, boa tarde, tudo bem por aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus, gente. No sabadão, hoje, dia 22 também, e vou estar gravando aqui agora à tarde para vocês muita coisa, gente. Olha para vocês verem, vou fazer aqui os enxertos da minha amiga Maria, né? Vou fazer aqui também, ó, gente. Eu sempre mostro para ali o dedo, mas é pra. Cadê? Eu tô doida, gente, ó. Tem que mostrar é pra cá para dar certo. Então, meus amigos, vou estar aqui fazendo, ó. Até enxerto em arábico hoje. Vou virar a câmera e vou mostrar tudinho pra vocês, viu? Sejam todos muito bem-vindos. Eu tô aqui suada, andando nesse solão, gente. Pensa o tanto que tá quente, viu, meus amigos? Sejam todos muito bem-vindos. Vamos aqui, ó, fazer muitos enxertos hoje. Tem muita coisa por aqui, viu? Vamos trabalhar. Vou tá fazendo aqui, meus amigos, ó, uma multicor da nossa amiga Maria. Já busquei os material. Aqui vai ser enxertado cinco cores nessa lindona, gente, ó. Tá bem saudável. Gente, isso aqui eu tirei sem mostrar pra vocês. Eu fiz limpeza nela. Depois que eu finalizei o vídeo, a quantidade de raiz que eu tirei. Pra vocês verem, ó. Tirei dessa e fiz limpeza, né? Daquela. Do último vídeo aí, ó. Da nossa amiga Eliane, né? Elaine, ó. Fiz limpeza, arranquei os matos. Agora ficou tudo ok. Vou fazer adubação também. Olha pra vocês verem. Meus amigos, ultimamente eu tô usando adubação 10, 10, 10, 3, 10, gente, ela é muito completa. Eu comprei um saco de 50 quilos, então tô usando, né, no momento só o 10, 10. Fiz aqui, meus amigos, ó, uma multicor de WR076, que é a Toffee, né? Fiz uma multicor que vai estar disponível. E aqui também, não replantei ainda, mas vou replantar. Olha como que ficou nossa lindona. E esse aqui foi o serviço de cedo, né? E aqui, minha gente, eu vou estar fazendo bridar o buquê hoje. Vou estar fazendo aqui. Aconteceu um imprevisto, né? Com uma das minhas bridal. Olha lá pra vocês, eu perdi ela. E eu vou estar usando todo o material. Aqui, como perder um, eu vou estar fazendo aqui, né? Um enxerto aqui junto. Porque essa aqui é uma multicor de três cores. Também é um enxerto disponível. Essas três cores. Aqui eu vou estar enxertando, meus amigos, bridar o buquê também. Nesse cavalão bem lindo, ó. Cavalão top aqui. Vou tirar esses galinhos todos, vou estar enxertando. Meus amigos, pensa num cavalo grande. Esse daqui, ó. Ele já tem dois enxertos de sutrão. Sutrão é uma top. Vou deixar aqui no canto da tela. E aqui em cima eu resolvi colocar bridar o buquê dos dois lados. Aí eu vou fazer, né? Bridar o buquê, gente, eu nunca aconselho colocar ela, né? É com outros enxertos, mas aqui eu vou colocar bridar o buquê, como tá muito grossa essas gaias. E o cavalo é top, gente. É um cavalão bem gordo, tem muita coisa. Ele tá naquele saco grande. Um cavalo que suporta, viu? Então, aqui desses dois lados é enxertado, né? A sutrão, que é essa lindona que eu deixei para vocês. Aqui vou colocar dois lados de bridar o buquê, que é essa amarela, top demais aí no canto da tela também. E aqui, gente, aconteceu um imprevisto com a minha bridal, ó. Meu esposo ainda pegou ela, plantou só na areia, mas ela não quis recuperar. Ó, pra vocês verem a podridão, ó. Não quis recuperar. A podridão já tá indo bem aqui, ó. Aqui também já tá mais longe. E eu vou estar pegando todos os materiais, né, da bridal buquê. E vou tirar tudo daqui e vou aproveitar ele antes de perder, né, gente? Então vou cuidar aqui. Essa daqui também, ó. É uma cristata que não deu certo, né? Não pegou. Eu vou estar utilizando. O cavalão tá top, gente. Ó, e eu arrancando ele. E aqui eu vou fazer outro enxerto. Esse aqui também não pegou. Vou fazer outro enxerto nele. Deixa eu ver mais. Essa daqui, gente, é uma arábico das minhas arábicas que eu tirei pra mim. Vou fazer total ela, tudo de bridar o buquê. Por enquanto, vou deixar ela, né? Passei minha matriz. De repente, pro futuro, quem sabe, né? Eu não monto uma rifa aí pra sortear ela. Vamos ver o que que eu vou aprontar. Essa lindona aqui, meus amigos, também vou estar enxertando nela várias cores aqui. E essa daqui é a planta da minha amiga Maria, que eu vou estar colocando nela hoje aqui, gente. Vai ser Miss Vietnã, Patuma. Índigo Glaze, umas bem top. Aí eu vou colocar tudo aqui. Ferrari também vai nela. Então vai ser umas plantas bem lindas. E aqui também vai ser uma planta da minha amiga Maria. Eu tô achando que eu vou colocar aqui, gente, a Patuma misturado com a Miss Vietnã.
que vai ficar top demais, porque todas as duas são de pétalas simples, né? Vai ser uma branca misturada com uma rosa pink aí, que eu vou deixar pra vocês aí no canto da tela quando eu estiver fazendo os enxertos. E aqui vai ficar top também, vou deixar no canto da tela essa planta aqui, meus amigos. Como eu tirei bastante material, vou estar fazendo essa planta aqui praticamente quase igual essa daqui, viu? E vou mostrando pra vocês. Essa daqui é uma grandona, gigante, que eu vou pôr uma bridal buquê nela também. E é isso, todo o trabalho que vamos fazer aqui, acompanhe o vídeo e vamos trabalhar. Hoje esse vídeo vai ficar bem grande. Tô aqui com todos os meus materiais, né, que eu vou precisar. Barbante, a faquinha, tudo aqui, gente. Cola, fita, papel higiênico, as minhas plaquinhas. Essas plaquinhas, meus amigos, eu comprei um saquinho com 1000 plaquinhas no Mercado Livre. E eu paguei quase R$200 nelas. É umas plaquinhas bem bacana, ó, bem resistente, muito boa. Já gastei um montão. Então, vou virar a câmera agora e vamos trabalhar. Meus amigos, hoje o foco vai ser fazendo os enxertos aqui, porque eu quero, né? Como eu prometi para uma cliente aí, né? Uma seguidora aí do canal, que eu quero fazer um enxerto mostrando, né? O que é que eu vou estar trabalhando aqui. Então, eu vou focar só aqui para vocês verem de detalhes os enxertos, viu? Como que faz aí. Trabalhar bem direitinho, bem de pertinho, como eu já me apresentei para vocês. Para quem tá chegando agora, meu nome é Eusene Neri, gente, seja muito bem-vindo. Peço para vocês que não foi inscrito do meu canal, né, que gosta dos meus vídeos, que acompanha, mas não foi inscrito, se inscreva para me ajudar, viu? Deixa o joinha aí para mim, comenta se vocês gostou do vídeo, viu? Deixa eu colocar esse saquinho aqui nessa outra mesa, para me dar mais espaço aqui para trabalhar. E aí, minha gente, como hoje, né, final de semana, ó, o sol já começou. Eu tô querendo correr contra o tempo pra conseguir fazer o máximo aí de enxerto com vocês. Realmente vai ser puxado, mas vamos embora trabalhar. Aí aqui eu vou estar, né, fazendo vários enxertos. Vou limpar minha faquinha aqui. Então, minha gente, aqui, ó, eu já vou estar tirando aqui, ó. Vou fazer primeiro essa daqui. Vou cortar tudo aqui, eu já busquei, né, todos os materiais que eu vou precisar para enxertar aqui. Esses gaios aqui, gente, eu vou enraizar eles. Vou tentar, né, porque não são todos que pega. E aqui no meio, gente, deixa eu ver qual que eu vou escolher para pôr no meio aqui dessa planta, viu? Realmente tem umas bem lindas. Só um minutinho, gente, eu acho que eu vou pôr no meio aí. É a... Vou pôr no meio, gente, a Ferrari, que justo ela não peguei material. Agora eu volto. Vou fazer um corte aqui, meus amigos. Eu já busquei a Ferrari. A Ferrari é essa lindona aí no canto da tela. Bem linda, né, meus amigos? Vou deixar o material dela aqui. Vou pôr ela bem no meio, que ela é muito linda. Então, vou pôr ela bem no meio aqui. Vou pegar aqui meu plastiquinho. Vou fazer aqui de pressão. Ó, bem de pertinho pra vocês verem. Eita, minha gente, minha força foi muito, viu? E é assim mesmo, gente, tem vezes que acontece isso. E eu já tô aqui agoniada com esse barulho aí, viu, gente? Eu vou pegar outra gema, que essa aqui tá muito longe. Vou pegar mais da ponta aqui, que tá com a geminha mais perto, vai nascer vários brotinhos. Meus amigos, se a gente pôr só uma brotação, uma gema... Só nasce um galinho, eu gosto de pôr vários, eu não gosto de ter muito dó de material, não. Eu gosto que nasce de 2 a 3 galhos, às vezes mais, porque eu não fico economizando no material, não. Eu gosto que vem muitos brotos, pra ficar bem lindo. Ó, então aqui, ó, nossa Ferrari lindona já foi feita. E aqui eu vou pôr a plaquinha aqui agorinha também. E essa aí é da nossa amiga Maria. Eu não perguntei, minha gente, de qual cidade que ela é, viu? Acabei lerdando e não perguntei. Ó, vou fazer outro corte aqui. Vou pegar agora o material da Indigo Glaze. A Indigo Glaze é essa escurona aí do canto da tela, gente. Olha a lindeza dessa planta. E aqui eu vou estar também fazendo de pressão, ó. Ó, pôr no meio, puxou, firmou, ó. Aí a gente ajuda, gente, o materialzinho, ó, pra... firmar para não machucar a planta. Vou virar aqui e vou colocar aqui, ó,
A pátuma agora. A pátuma, gente, essa linda do canto da tela. Bem lindona, né, meus amigos? Olha que beleza. Deixa eu virar aqui pro meu lado pra ficar melhor pra mim trabalhar. Ó, beleza, gente. Vai ficar top essa planta, viu? E aí eu vou colocando aqui de acordo pra ficar bem bonito. Ó, mais uma aqui, ó. E assim a gente vai se formando as multicores. Gente, eu tenho muitas multicores pra fazer, viu? Não consigo fazer todas junto com vocês aí. Deixa eu ver quem que eu vou pôr mais aqui. Vou colocar aqui com vocês agora. Deixa eu ver quem que eu tenho pra colocar aqui. A patuma já coloquei. Vou pôr... Meus amigos, eu vou colocar aqui com vocês agora a Miss Vietnã, viu? Mas eu acho que a Miss Vietnã ficava bom, era com a branca, gente. Tô indecisa. Vou colocar a Kawaii aqui. A Kawaii, o enxerto, o materialzinho dela é mais fininho, ó. E eu vou já pôr a Kawaii bem aqui. Isso mesmo, meus amigos. Vou pôr a Kawaii. Deixa eu guardar o material aqui pra mim não misturar. E aqui, ó, deixa eu virar. Esse vaso é pesado, gente. Ele tá com areia. Não vai dar pra vocês ver eu fazendo aqui esse enxerto aqui, porque vai ficar escondido. Mas pra mim fica melhor a posição, viu? Meus amigos, matando a vontade vocês verem aí vídeo. Deixa eu virar mais um pouco, gente. Vídeo de enxerto, né? Esses dias eu tava fazendo replantio. Ó, segurou, firmou. Aí nós segura o galho pra poder ele não machucar, gente. Na hora de puxar o plástico também, a gente segura aqui nosso material, viu? O nosso galhinho. E agora, quem será que eu vou pôr ali? Eu vou colocar ali, gente, uma vermelha. Que eu vou pegar uma pontinha dela lá, agora eu volto. Então, minha gente, já voltei. Trouxe até com flor pra vocês verem, ó. Essa planta é uma planta também que ela escolheu. Ela dá de buquê, gente. Pensa numa planta top essa planta, viu? Ela flore muito mesmo. Muito bonita. Deixa eu abrir essa aqui pra vocês verem a tonalidade dela. E ela dá uma flor vermelha, gente, pequena. E depois ela vem uma flor menor. E depois ela cresce grandona. Aí eu vou fazer ela bem aqui, ó. Vou fazer um corte aqui. Vou virar ela aqui pra mim. Pra ficar melhor pra mim fazer, gente, um enxerto. Eu vou pegar o material aqui, ó. E vou fazer de pressão também, viu? Só trouxe essa flor pra vocês verem mesmo, viu? Olha aqui, ainda vou descartar uma ponteira, minha gente. Porque eu não tenho muita encomenda dessa planta. Porque é pétala simples, muito não quer. Mas ela é muito bonita. E flore de buquê mesmo, gente. Ela é muito linda. E aqui, meus amigos, se tornou uma multicor de 5 cores. E eu vou deixar pra vocês aí no canto da tela. Patuma, a Miss Vietnã eu vou fazer agora. Patuma, Ferrari, Kawaii, Indigo Glaze, gente, essa vermelhona aqui que eu tô fazendo por último. Tudo aí no canto da tela pra vocês conhecer o quanto que essa planta vai ficar linda, viu? E aqui, ó, terminando o último enxerto aqui da nossa amiga Maria. Muito obrigada, minha amiga Maria, pela sua compra, pela sua paciência, viu? E hoje a sua planta foi feita, graças a Deus, minha amiga. Missão cumprida e agora é esperar. E aqui, ó, eu já vou colocar aqui Maria, o nome, né, da dona dessa menina. E eu vou pôr aqui Ferrari. Ferrari é a do meio. Já deixa eu identificando aqui pra ficar tudo certinho, gente. Como eu dei uma mexidinha aí, né? Agora eu vou ter que dar craque aqui pra me saber quem que eu coloquei, viu, gente? É isso mesmo. Então, eu coloquei aqui, a Ferrari foi no meio. Foi a nossa primeira que nós trabalhou. A Ferrari no meio, com o nome da dona. Esse últimozinho aqui de trás, aqui, o menorzinho, mais fino, foi a Kawaii. Deixa eu já pôr no nome aqui também. Kawaii, essa lindona, Kawaii, Kawaii, gente, é essa daí no canto da tela, vou deixar pra vocês ir conhecendo, né, quem é quem, eu tô enxertando também, porque se eu ponho tudo junto, vocês não sabem, né, e agora, meus amigos, eu vou deixar aí pra vocês aí também no canto da tela, essa vermelhona linda,
Essa eu só chamo ela de vermelha, vermelha assim, grande, gente, de pétala simples. Ela não tem uma identificação ainda não, depois eu vou dar uma identificação para ela. Aí eu vou pôr ela aqui vermelha simples, que aí eu sei quem é. Aí vou estar amarrando aqui a plaquinha também. Eu acabei de fazer ela aqui. E agora deixa eu decifrar aqui quem é quem. Agora aqui, ó, já sei aqui, já vi a geminha aqui que eu tô fazendo, né? Essa daqui é a Patuma. Patuma é essa linda do canto da tela, meus amigos. Patuma, gente. Só que eu falo é Patuma. E eu vou fazer mais enxerto dela agorinha, separado. Eu tenho alguns pedidos dela também. Agora eu vou colocar aqui a Patuma também. Vou identificar que a Patuma é essa primeira. Deixa eu dar uma observada aqui, minha gente, melhor. É isso mesmo, meus amigos. Deixa eu ver a grossura aqui do material, para não ter dúvida. Mas só que não dá nada não, gente. As folhas delas é muito parecida. Meus amigos, a Patuma tá desse lado aqui, ó. O enxerto dela do mais grossinho. E a Indigo Glaze é a do outro lado. Porque a Indigo Glaze, o cavaleiro é mais fino. Já observei aqui e já decifrei, viu? Tá tudo certinho aqui. Esse lado aqui é a Indigo Glaze. A Indigo Glaze é essa lindona do canto da tela, gente. Linda demais também, viu? Índigo Glaze. Linda, linda, minha gente. Cadê? Deixa eu pegar o cordãozinho. E aqui tá pronta, né? A nossa multicor lindona. Nossa não, da amiga Maria, viu? E agora, ó, vou separar ela pra ali. Vamos pra próxima, gente. Linda demais. Hoje eu tirei só pra fazer muito enxerto. Vou finalizar o vídeo aqui, mas vou fazer um monte de enxerto ainda hoje, ó. Já limpei também todos os matos do vaso, gente. Olha como que ficou lindo o enxerto aqui. Agora é só adubar e esperar florir. Já volto. E aqui, minha gente, agora eu já vou colocar aqui, ó. Eu decidi, minha gente, ó, colocar aqui as duas junto. Miss Vietnã e a NR12, gente, essas duas lindas do canto da tela. Olha a lindeza dessas plantas, gente, vai ficar top demais, não vai? Essas duas meninas, gente, ó, já tô com material aqui, deixa eu ver. Miss Vietnã tem mais material, mais grosso. Olha a folha dela, tanto que é diferente, meus amigos. Tem uma folha bem durinha. Eu vou pôr a NR12 desse lado aqui, ó. Que o material dela tá um pouquinho mais fino. Vou pôr aqui umas três geminhas. Ó. E vou pôr aqui, ó, meio com meio. Pegar um plastiquinho. E vai ficar uma lindeza, gente. Pensa. Duas plantas de pétalas simples, com as tonalidades lindas. Outra, meu Deus. Hoje eu tô que tô, meu Deus. Com muita força. E aqui tem muita seiva ainda. Deixa eu cortar outro corte. Esse bichinho tá meio torto. Aí quando é assim também, dá um trabalhinho, gente. Tô com muita força hoje. Quebrando tudo aqui. Vamos nós de novo. Aí, isso agora deu certo. Aí segura, meus amigos. Ó, firma aqui, ó. E segura na hora de puxar o plástico. Pra não machucar, né? Não amassar o material aí do caldec. Aqui agora... Eu vou pegar aqui umas duas gemas da Miss Vietnã. Outra foto aí pra vocês, essa lindona, gente, ó. A gema dela tá longe, vai ter que ser meio assim, maior. E agora aqui, ó, eu vou aqui, ó, amarrar também. Pôr as plaquinhas, gente, identificar pra nós ir pro próximo aí, viu? Olha pra vocês aí, ó. Vou pôr material aqui que eu vou enxertar mais dessa planta. Agora aqui também, gente, eu vou fazer uma adubação nessa planta, viu? Com os enxertos vêm bem lindo. Então aqui é N,
R12 e Miss Vietnã. Miss Vietnã. E o nome da dona? Maria. Maria, minha amiga Maria, viu? E vou pôr aqui, ó, no canto do vaso. Vou amarrar logo que é melhor. Eu não vou, gente, identificar os dois lados. Por que que eu não vou? Porque a folha da Miss Vietnã não tem como, ela é irreconhecível. A folha dela, gente, é dura, uma folha diferenciada, então não tem como a gente errar, viu? Então aqui ó, ficou pronta e agora vou para a próxima, vou guardar. E aqui, minha gente, ó, eu vou pegar essa daqui e vou pôr tudo repetido aqui, ó, que essa daqui vai ser uma planta aí. É, deixa eu ver se tá dando pra vocês ver como ela é mais alta. Ajeitei aí, meus amigos, pra vocês verem direito, viu? Aqui, ó, eu vou fazer o poste tudo aqui, ó. Eu vou guardar, gente, guardar não, é porque eu tirei muito material aqui. E eu já vou fazer aqui tudo. A mesma planta aqui, que eu vou pôr essa planta também pra venda, viu? Aqui no meio eu vou ter que fazer de cola, porque aqui não vai ter jeito de eu trabalhar de pressão. Então, eu vou fazer ele mais baixo. Eu vou colocar a Miss Vietnã bem aqui, gente. Eu vou fazer assim, de ponteira. Que tá muito linda, tá até com botão floral aqui. Vou fazer aqui um de ponteira maior, ó, pra vocês verem a lindeza, ó. E agora, minha amiga que perguntou aí, né, a questão é pra ver, né, pra você ver como que é essa cola na beirada, ó, vou tentar te mostrar bem aqui, ó, a beiradinha, é só esse verdinho aqui, ó, da beiradinha de fora da casca. O miolo não pode cola, o miolo é essa parte aqui branquinha, aí vem aqui, ó, põe miolo com miolo e segura, tem que ser miolo com miolo, dá uma apertadinha, não pode cola aqui nessa parte branca e nem no miolinho, só nessas casquinhas de fora. Aí o porquê, deixa eu mostrar agorinha uma parte maior aqui da planta. Aqui agora já colou. Aí eu venho e seguro aqui, ó. E chego cola na lateral todinha, né, onde que ficou sem. Agora eu vedo aqui pra não deixar a água entrar e não passar podridão pra planta. E aqui tá um cheiro de ponteira lindão, ó. E aqui eu vou mostrar aqui nesse aqui, ó. Aí a gente coloca essa cola nessa parte aqui, ó, de fora da casca, né, no cavalo, pra poder vir e pôr aqui meio com meio. Porque na hora que... não tem problema se esse é mais grosso e esse mais fino. O importante é ficar com o meinho no meinho. E não passar a cola na parte branca, da madeira branca. E o miolo tem que ficar livre. Só a casquinha, no caso do cavaleiro, que tem que pôr a cola. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui de novo bem direitinho. Ó, vou fazer isso aqui de cola. E vou pegar a NR12 aqui, gente, ó. Essa NR12 foi podada pouco por dia e ela já tá até com a gema estufada. Vai vir bem rapidão a brotação dela. Ó, vou passar aqui, ó. Agora, a colinha só nas beiradinhas e vai rodeando. Pera aí que a minha cola tá complicada aqui. Aí, ó, vem com a cola e vai rodando só na casquinha de fora, não pode ir no meio. Aí, agora, eu vou pegar aqui, ó, meio com meio e vou colocar e vou segurar. Aí, segurei aqui. Aí, eu vou vir agora com a cola, deixa eu terminar de firmar aqui. Vou segurar pra não arrancar de uma vez, ó, vou vir com a cola. E vou passar todo ao redor aqui pra vedar, né, todo o branco do cavalo, viu? Da parte branca aqui, ó. Pra fixar um direito com o outro. Não preciso passar a cola aqui, gente, porque aqui já tava cortado e isolado. Vou pegar um saquinho de laranjinha pra nós já... Depois eu pego e continuo. E agora vou fazer aqui a pátama. Vou pegar o material que dá pátama aqui, meus amigos, ó. E vou colocar a pátama também. Agora eu já vou identificar aí pra mim não esquecer quem que eu tô colocando, viu? Aí deixa eu ver onde que eu vou pôr a pátama. Vou colocar a pátama bem desse lado aqui. Vou cortar aqui mais baixo um pouquinho. Tá bem duro, minha gente. E aqui, ó. Meio com meio, vou fazer de pressão. Vou pegar aqui, ó, a fita, né? Aí eu pego no plástico, meus amigos, bem assim, ó. Ó, ó.
E vem aqui, ó. Põe no meinho e puxa pra baixo. Puxou pra baixo, segurei com esse dedo, trouxe pra trás. E marrei, ó. Marrei não, puxei. Aqui também, ó. Aí aqui, ó, ela estica, né? E aqui, ó, marra um nó só. E aqui essa daqui que eu acabei de pôr é a patuma. Eu já vou colocar aqui, identificado. E essa planta aqui vai estar disponível, gente. Disponível, viu? Essa do meio ali é a misiatinã. Já vou colocar a placa também. E aqui a outra é NR12. Aí eu já vou amarrar as plaquinhas aqui pra não ter erro, não ter bagunça, pra não ter esquecimento, viu? É bom a gente já ir fazendo assim pra não esquecer. Porque cabeça, gente, tem hora que uma bobeirinha, né? Ó, aí eu venho aqui e identifico. Futura aí, né? Já pode ser vendida no pré-venda, quem quiser só falar aí, que eu já reservo, né? E aqui, gente, a misiatinã é a do meio. O que que eu vou fazer? Vou fazer uma argola aqui. Opa! Vou fazer uma argolinha aí, só vou colocar aí no meio aí. Deixa eu... Não, minha gente, tá de brincadeira, que eu tô com a mão besta hoje, hein? Tá caindo mais do que tudo. É porque eu tô estressada, gente, esses barulheiros que não deixam eu gravar, viu? Mas fazer o quê, né, meus amigos? Ó, misiatinã. Vou colocar aí prontinho, gente. Ó como que ficou legal. E cadê? A NR12 tá ali. Vou fazer a mesma coisa, ó. Vou colocar aqui, ó. Esse aqui, gente, é as sobras dos meus barbantes que eu vou guardando as bolinhas pra fazer esse serviço, viu? Ó, e aqui a NR12, ó. Vou colocar aqui também, ó, já tá identificado. Deixa eu pegar logo um saquinho aqui, gente. E aqui, meus amigos, ó, vou pegar aqui, ó. Vou abrir na quininha aqui do saquinho de laranjinha, ó. Aí vem aqui e faz uma estufinha, ó, pra esse material não desidratar, gente, ó. Então, isso aqui é muito bom fazer isso aqui pra não ter perca, viu? E aí, minha gente, ó. Vai sair de uma planta simples para uma multicor. Essa aqui também vou ter que pôr o saquinho. Eu vou pegar logo. Vou levar logo para aí, gente, para toda hora eu ficar indo lá, né? Então, aqui nessa quininha aqui, ó, nós pega. Ó, para vocês verem. Ó, põe aqui meio no meinho aqui, ó. E veste aqui, faz a estufinha. E firma lá com o dedo. Meus amigos, tem que ter paciência para fazer esse serviço aqui, viu? Porque requer um pouco mais de peleja, sabe? E aí, se morrer, tem que fazer de novo. Tem planta que a gente tem que refazer até 4, 5 vezes, viu? E é isso aí mesmo, gente. Não tem jeito, não. Tem que ter paciência. E agora que eu vou amarrar, ó. E aí, só pode tirar esse plástico quando tiver pego o enxerto, viu? Aí, ó. Ficou uma estufinha aqui, bem legal. E agora aqui, meus amigos, eu vou fazer aqui, deixa eu ver quem que eu vou colocar aqui. Vou colocar aqui a ioia. Essa lindona aí do canto da tela. Esqueci de deixar no canto da tela, gente, agora eu vou deixar todas aí pra vocês. Aí eu vou pôr a ioia aqui, ó. Colocar a ioia. Isso mesmo, minha gente, ó. Pô, a ioia aqui, bem linda. É uma roxa bem bonita. Ela é de muita camada, gente. Só que ela não abriu tão bonito, né? Na minha exploração aqui. Foi essa aqui que eu deixei pra vocês. Deixa eu ver quem que eu vou pôr aqui mais. Vou colocar a kawaii agora. A kawaii é essa pétala simples aí no canto da tela, gente. Bem linda também, viu? Colocar a kawaii bem aqui, ó. Aí, isso. Tirar um prasquinho. Ó. Meio firmou.
Pegou com o dedo, gente, a gente ajuda, ó. Porque quando tá fazendo assim multicor, tem que ter cuidado pra não arrancar o outro enxerto. Eu bati a mão ali, quase que eu arranquei a NR12. E agora aqui, quem que eu vou colocar aqui desse lado? Deixa eu ver. Eu vou colocar a Ferrari, gente, bem aqui, ó. Vai ficar top demais, hein, meus amigos? Ferrari. Deixa eu pegar aqui uma geminha mais perto. A Ferrari bem aqui que eu vou colocar, ó. Vou pôr uma colinha só pra me ajudar a firmar aqui. Eu quero fazer de pressão. Essa cola aqui tá meio entupida, gente. Tá horrível de sair. Tem que ver com o vidrinho que tá mais cheio ali. Aí põe meinho com meinho. É só pra firmar, que eu vou fazer pressão nela aqui agora. É só pra ela não cair. Ó, uma técnica bem boa, gente, viu? E aqui agora, ó, vou pegar aqui um plastiquinho. Uma planta com 6 cores, meus amigos, viu? A beleza que vai ficar essa planta. Deixa eu virar aqui pra mim pra ficar mais fácil pra mim firmar ela, viu? Firmei aqui, ó. Agora é só ter cuidado, minha gente, ó. Uma planta de 6 cores dessa aqui, gente, ela sai por R$650, viu? A metade do pré-venda vocês pagam de entrada quando faz o pedido e o restante com 4 a 5 meses, até 7, porque demora para entregar uma matriz. Falei rapidinho, gente, porque não pode ficar falando preço aqui no YouTube, parece que não é muito permitido. Então, por isso que muitos ficam pedindo para me falar o preço e às vezes eu falo, às vezes não falo. E olha aí, gente, todas elas no canto da tela aí, gente. Vai encher a tela, olha a lindeza que ficou, viu? Vou aqui colocar a plaquinha no restante. Essa aqui de cima, gente, essa daqui é a Kawaii. Kawaii. Essa de fora é a Ferrari. E vai ficar top demais, Ferrari. Se morrer alguma, eu tenho que refazer. E essa aqui é a Indigo Glaze. Indigo Glaze. E agora eu vou amarrar aqui pra nós ir pra próxima, meus amigos. O vídeo vai ficar mais grande, mas muitos tá com saudade de vídeo grande. E esse hoje vai bater o recorde, viu, velho? Hoje vai ser um vídeo grande, bem grandão mesmo, meus amigos. Ainda bem que o som deu uma maneirada, porque eu fico com medo dos direitos autorais. Porque tem vez, gente, que o YouTube chega a tirar o vídeo da gente por causa de barulho de fundo, viu? Por isso que é difícil quando a gente vai gravar. Só que assim, eu sou muito cabeçuda, né? No final de semana, eu podia tirar pra descansar, né? E não mexer com gravar vídeo. Mas aí, como eu quero mostrar pra vocês, né? E aí, eu gosto de ficar gravando no final de semana. É assim mesmo, minha gente. Todo mundo precisa de trabalhar, né? Então, a gente vai pelejando. Ó, Ferrari, a última. Fica até bonito, né, meus amigos? As plaquinhas, tudinho assim. Pois é, gente, comprei no Mercado Livre, viu? As plaquinhas. Gostei, gente. Vou ter que comprar mais daqui um dia. Muito melhor do que ficar fazendo com latinha de cerveja. Porque aquelas tem hora que a gente vai mexer assim na beira do vaso, cortar a mão. Olha como ficou lindona. E vamos para a próxima. E agora, meus amigos, ó, vou abaixar a câmera que eu vou fazer uns menorzinhos aqui. Esse aqui eu vou descartar a plaquinha, porque essa daqui era da Cristata. Esse aqui era LZ80. E aqui, gente, eu já vou tirar esses ladrãozinhos que vai sair nos brotinhos, né? Essa Cristata aqui, ó, ela não pegou. Vou fazer um corte aqui. E vou fazer um corte aqui, meus amigos, ó. Deixa eu ver quem que eu vou colocar aqui. Esse aqui eu guardei que eu ia fazer aqui, mas já secou. Vou fazer essas duas de pátuma, gente. Ó, vou pegar aqui o material da pátuma. Já vou colocar aqui, ó, a pátuma, gente. Pátuma é essa daí do canto da tela. Vou pegar outra aqui, ó. E vou enxertar aqui as duas da mesma planta. E aqui agora, ó, meio com meio, firmou, trouxe pra trás, gente, ó, e marra.
prontinho. Olha, minha gente, a outra do mesmo jeito. E minha gente, agora é os vizinhos do fundo aqui, bem pertinho. Agora eu vou ter que finalizar, viu? Não vai ter jeito mesmo. Olha pra vocês verem, tá muito forte agora o barulho. Posso desistir. Aqui eu vou colocar aqui. Aqui tem egg roll e Miss Gatinã. Gente, eu vou colocar uma... Deixa eu ver quem que eu vou pôr. Vou pôr uma Ferrari pra ficar bem top. Aí essa daqui também tá disponível, gente. Vou fazer só mais esse enxerto aqui e vou finalizar o vídeo, porque aí não dá, não. Porque tava mais longe aquele lá, né? Agora esse aqui tá muito próximo. Aí senão fica ruim pra mim. Eu vou, gente, eu vou continuar fazendo outro vídeo, vou terminar esse aqui, vou fazer outro. Só que eu vou narrar pra vocês, viu? Vou narrar o vídeo, vou fazer ele mudo. Aí eu vou tirar todo o volume e vou narrar o próximo vídeo pra vocês dessas plantas aqui que eu vou fazer. Tamo combinado? Vocês vão ver. Ó, gente, essa daqui, deixa eu ver quem é. Essa aqui é a... Essa daqui, gente, eu tenho certeza que é a Miss Gatinã. Essa daqui, eu tô achando que é a Genoa. E essa agora é Ferrari, viu? Vou pôr aqui a placa. Aí essa daqui tá disponível, ó. Três enxertos. E aí, meus amigos, agora... Vou finalizar com vocês, vou pegar a câmera e vou finalizar. E aí a gente vai começar outro vídeo, mas eu vou narrar pra vocês, vou tirar total barulho, porque, ó, não tem jeito. Então, meus amigos, ó, foi esses aqui os enxertos, né? Nossa mesa tá cheia de material, vou fazer essas aqui, vou narrar tudinho pra vocês, ó. Aqui também. E aqui foi as que a gente fez, viu? Olha pra vocês verem como que ficou show de bola, minha gente. Olha nossos enxertos. Ali tem gaia pra enraizar. Multicor topzera, ó. E aí, minha gente, vou plantar aquelas e vou narrar pra vocês. Agora o som é aqui no prédio, muito próximo de nós, viu? E muito obrigado pela presença de todos vocês. Fica todos com Deus e um ótimo final de semana, viu? Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí nos comentários se vocês gostaram do vídeo. Vou ficar feliz em saber.